Fala galera, tudo bem? Tudo tranquilo com vocês? Professor Wagner aqui do Exatos, agora vai mais um exercício aqui para você, o NESP. Isso mesmo, física não NESP é aqui no Exatos, agora vai. E a gente vai resolver essa questão aqui com você, que é muito bacana e você vai mandar super bem. E esse tema com certeza vai estar na sua prova. Vamos aumentar essa tela? Boa, ficou bom aí, né? Professor, aumenta um pouquinho mais essa tela aí para gente, professor. Então vamos lá, vamos aumentar um pouquinho mais essa tela aqui para você. Melhorou? Melhorou. Vamos atirar, até tirei ali as alternativas para a gente poder trabalhar melhor. Em uma atividade de sensoriamento remoto para fotografar determinada região da superfície terrestre foi utilizada uma câmera fotográfica constituída de uma única lente esférica convergente. Essa câmera foi fixada em um balão que se posicionou em repouso verticalmente sobre a região a ser fotografada a uma altura H da superfície considerando que nessa atividade as dimensões das imagens nas fotografias deveriam ser cinco vezes menores que as dimensões reais na superfície da terra e sabendo que as imagens dos objetos fotografados se formam a 20 centímetros da lente da câmera a altura h em que o balão uh, se posicionou é de quanto então gente nós temos um aumento aí né nessa câmera que a gente tem que lembrar da equação de aumento, Aumento em si É de 1 para 5 mil Ou seja, ele vai diminuir Em 5 mil vezes Essa imagem, não é isso? Então ele vai diminuir em 5 mil vezes, isso Que você vai ter que tirar De conceito, é importante Para trabalhar E ele também deu para gente a posição da imagem Quanto que é a posição da imagem? Gente, ele falou que a imagem se forma A 20 centímetros da lente E aonde que está a lente? A lente está aqui, ó. É Isso é a lente para você. E se isso daqui é a lente, pessoal, a gente tem ali a posição do objeto, que é a própria altura. Então, se a gente usar a equação de aumento para lentes convergentes, que a gente tem que aumento é menos P' sobre P. Lembra disso? E a gente tem, então, que isso daqui é menos 1 sobre 5.000, que é igual a menos 20 sobre H, você vai descobrir o valor da altura. Fácil demais esse exercício, cara. Regra de 3, ok? E quando você faz essa regra de 3, a sua altura vai dar 5 vezes 2 dá 10. E aí você vai ter 3, 4 zeros. 1, 2, 3, 4 zeros. Você vai ter 100 mil. Só que isso aqui é 100 mil centímetros. Você vai ter que passar isso para metro, tá? Corta 10 zeros para passar para metro, você vai ter a altura de mil metros. Aí sim, a gente volta para a questão original e vai buscar a alternativa. Deixa eu aumentar a tela aqui para você, para a gente ver a alternativa correta. E a alternativa correta dessa questão, letra A de aprendi, professor. Aprendi, entendi, compreendi. Jamais esqueci. Beleza, galera? Então, essa foi a questão de hoje para você resolver aí questão Unesp. Tá? E aí, curtiu essa questão? Curtiu a nossa resolução? Fala aí pra gente, tá? Deixa aí no comentário o que você curtiu, como você achou essa questão, o que você quer que a gente produza para você de diferente aqui no nosso canal. A gente vai produzindo para ajudar você a gabaritar na sua prova. Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal. Pessoal, antes de mais nada, veja os nossos outros vídeos, exercícios, FUVEST, matemática, tem muito conteúdo aí para você, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, tchau!